eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta terça-feira, dia 26 de outubro de 2021. Galera, vou estar mostrando este método que deu a origem a este método de duplicação. É, antes de surgir outros métodos através deste. É, galera, primeira coisa, o primeiro embrião foi este método aqui que eu vou estar mostrando. Então, não pule o vídeo, vale tanto para o PS4, PS5, Xbox, enfim, é simples. E a gente não vai utilizar o traje Scuba. É, muita gente tem uma zica danada com aquele traje Scuba, como eu tenho demais da conta. Mas enfim, tá, galera? Olha só, vamos precisar da nossa oficina, ela precisa estar completamente cheia para a gente tomar o alerta. E já trouxe para cá também o meu centro de operações móvel. Aqui dentro você vai deixar um carro que, obviamente, vai estar perdendo. É placas limpas. A placa deste veículo irá passar para o veículo duplicado, por isso que é placas limpas, que é o melhor de tudo. Então, o que que a gente faz? Vamos explodir este veículo antes. Olha só a placa, final 360. Vou explodir este veículo juntamente para evitar a polícia. Assim que aparecermos, vamos ligar para o nosso mecânico e vamos solicitar o veículo que a gente quer duplicar. Eu sugiro sempre o Ice Futuraço, que mesmo sendo a cópia, irá nos dar uma grana bem bacana. Este veículo precisa estar em uma garagem que não seja a oficina de tunagem, tá, galera? Então o meu Ice já chegou por aqui. Agora vamos até a entrada da oficina de tunagem. Precisa estar cheia, como eu já tinha mencionado antes. Como eu estou com um amigo na sessão, tá, galera? Então eu vou clicar para entrar na minha oficina, obviamente, para que eu possa tomar o alerta aqui, ó. Tomei o alerta, cancelo e aperto o menu de interação para que a gente não tome o segundo alerta, exatamente. Chego na traseira do caminhão. Assim que a tela escurecer, eu aperto o PS, para quem é do Xbox, vai lá na Home. E aqui, galera, a gente vai aguardar 10 segundinhos, já é o suficiente. Passou os 10 segundos, confirmem aí na capinha do jogo. Agora não vamos utilizar o traje Scuba. Então, o que que a gente faz, galera? Basta a gente procurar um veículo aqui, ó, de porte médio. Pode ser este Patriota aqui. Vamos chegar na entrada da oficina e vamos repetir, tá, galera, o que a gente fez com o Ice aí. Vamos aguardar 10 segundos. Olha só, ele já apareceu aqui dentro, porém ele não travou as portas do meu Ice, tá? Mas conseguiu chegar ele um pouquinho, né, à frente um pouco. Quando eu aperto o triângulo, ele entra no veículo. Então eu entro no Ice, o outro desaparece, saio novamente aqui, pego agora essa Dubsta, vou repetir o mesmo processo. 10 segundinhos, confirmem, agora sim travou as portas do meu Ice. Agora basta chegar aqui, ó, na opção onde tem para sair, X e triângulo ao mesmo tempo, A e Y ao mesmo tempo. A gente vai spawnar dentro do veículo e chegando aqui, bam, final 360. Pegou a placa daquele Elege, duplicando com placas limpas, que é o melhor de tudo. Para salvar, volte para o centro de operações móvel, coloca a setinha da direita
e o veículo já estará inteiramente salvo. Se quiser repetir, então chame mais um veículo grátis de qualquer garagem que não seja a oficina, substitua aqui pelo WICE e repita todo o processo. É, sem utilizar o traje scuba. Like no vídeo, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.